sabe tudo sobre retoque de raiz? Não. Talvez. Mais ou menos. Eu tenho certeza que não. Por isso, eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários qual foi a dica que você mais gostou. Vai! Tirar as suas dúvidas, também te dar algumas dicas para você fazer o seu retoque de Enê. O retoque de raiz para quem tem um crescimento lento é indicado de 15 em 15 dias. Agora, se você tem aquele crescimento acelerado, amiga, aí você precisa fazer retoque toda semana. Se não, amiga, sua raiz não vai alisar e não vai abaixar. Em alguns casos, a pessoa tem um crescimento tão acelerado que ela vai precisar retocar aí duas vezes na semana. E essas aplicações devem ser feitas até que você consiga alisar a sua raiz novamente como você alisou antes, lá naquelas aplicações que você fez. Então, você faz as aplicações até você alisar a sua raiz de novo e ficar tudo por igual. Agora é que vem o segredinho. Depois que você fez as aplicações e conseguiu o seu liso, é tempo de pausa. Aí você vai dar uma pausa de 15, 20 ou 30 dias. Isso vai depender de como seu cabelo cresce. Se teu cabelo cresce lentamente, você vai demorar uns 30 dias. Se ele cresce aí em torno de crescimento médio, uns 20. Agora, se teu cabelo cresce muito acelerado, menina, aí tu vai dar pausa de 15 dias sem aplicar em nele. Outra coisa que é super importante pra você que vai fazer retoque de raiz é aplicar o Enê com a raiz limpa. Tem que estar com a raiz limpa, livre de creme, de suor, livre de poeira, tem que estar com a raiz limpa. E como é que você vai fazer? Vai lavar o cabelo e aplicar? Não, meninas, não é assim. Gata, é o seguinte, você vai lavar o cabelo de manhã e aplicar o Enê à tardinha, ou você vai lavar o seu cabelo à tardinha, deixar secar e aplicar na manhã seguinte. Por quê? Você precisa dar um tempinho aí depois que você lava o cabelo para que o couro crie a oleosidade natural. Esse processo de tempo, esse tempo que eu tô falando pra vocês agora de lavar o cabelo pra aplicar o cabelo limpo, ele vai ser o suficiente pra que você proteja o seu couro e mantenha a sua raiz limpa. Olha só, amiga, eu tô te dando várias dicas aqui de como fazer o teu retoque ficar perfeito. Então, por favor, se inscreve nesse canal aqui, entendeu? E ativa as notificações pra tu não perder nada, menina. Né? Agora vamos falar sobre proteger a parte que você já tá lisa, a parte que você não quer aplicar em nele. Baby, não adianta nada você passar creme ou máscara de pentear nessa parte pensando que vai proteger aí na hora de você aplicar Enê, porque você não vai. Simplesmente o Enê, ele vai diminuir a potência, ele vai ter uma ação mais fraca, mas ele vai continuar tendo ação. Então isso pode sim fazer com que seu cabelo sobrecarregue e você tenha quebra. Então, amiga, se você faz isso, não faça mais. Pra proteger os fios, tem que ser um óleo 100% vegetal, tá? É ele que vai proteger. O óleo não vai permitir que o Enê se agarre no fio, que ele faça ação ali aonde você aplicou. Então tem que ser um óleo vegetal. Não adianta passar aquele óleo que o cabelo absorve. Tem que ficar lançado mesmo, porque assim você tem garantia de que vai estar protegendo a parte onde você já chegou ao seu liso perfeito. Na hora de retirar o Enê da raiz, você deve utilizar uma máscara que seja livre de parabenos. No vídeo anterior que eu falei sobre Enê aqui no canal, eu expliquei pra vocês como é a maneira correta de retirar o Enê. E sim, é fundamental que você aplique a máscara aí, ó, pra facilitar a remoção do Enê. Mas tem que ser uma máscara que seja o quê? Livre de parabenos, petrolatos, silicone, sulfatos. Preste atenção nisso. Outra dica muito importante, meninas, é que depois que você fez a sua aplicação, aplicou na raiz, você prenda o cabelo de uma forma que mantenha ele esticado, sem pegar na parte que você passou Enê. Então você pode fazer uma trança e prender pra manter ele aí bem esticado e colocar a touca. Mas não dobre, não coloque numa piranha. Tem gente que faz isso que não liga pra ficar ondulado. Mas se você quer que fique reto, bem retinho, não prenda aonde tem Enê. Prenda só onde não tem e prenda de uma maneira que ele fique bem esticadinho pra ajudar aí no alisamento. Se você não sabia dessas dicas e adorou esse vídeo, ó, deixa aquele curtir gostoso pra que eu traga mais vídeos assim, amiga. Deixa aquele curtir ali. Não esquece de se inscrever nesse canal e ativar as notificações pra você receber tudo. Me acompanha lá no Instagram, @pauletissaoficial, que lá eu posto várias fotos de cabelo. Faço muito story, conto pra vocês o que eu tô usando. Aquela coisa bem blogueirinha. Então, vai lá, vai acompanhar a blogueira aqui, porque eu sou blogueira, não dou um bug de vez em quando. Então é isso, um super beijo, até a próxima, tchau! Fui! Mas eu volto, hein?